piscou. Se piscou, gravou, né, rapaziada? Bom dia, boa tarde, boa noite aí pra todos, certo? Mais um vídeo aí do Rodrigo Pet nas entregas direto de Parnamirim, RN, rapaziada, Rio Grande do Norte. Saindo aqui da loja, né, do bairro Santos Reis. Caraca, mano, olha ali embaixo. A fila da lotérica ali tá depois do Pinheirão, viu? Grande pra dedéu, viu, a fila ali. Apesar que hoje tá bem mais fácil, né, rapaziada, nesses dias de hoje, pra gente pagar a conta, né? Existem vários bancos, né? Bancos digitais, né, que você paga, recebe, transfere, paga aí boleto aí de tudo quanto é jeito aí, né, pelo celular, né? Celular você controla tudo, viu? Mas tem muita gente, né, principalmente esse pessoal mais antigo, né? Mais de idade, né, vamos dizer assim, que não mexe muito em celular, né? Mais só para receber ligação, receber e fazer ligação dos familiares, né? Aí não sabe, né? Não sabe usar esses aplicativos de banco, né? Aí é bom demais, pessoal. É show, viu? Só em você não ir pra fila, ficar na fila esperando, demora pra dedéu, viu? Quando tá na sua vez de pagar, né? Aí sai fora do ar o sistema. Você tá louco, filho. É ruim demais, viu? Apesar que você pagando, né, em lotéricas, é bom que vem o comprovantezinho, grampeado, tudo certinho, né? E pelo aplicativo não, né? Só que fica salvo, né, pessoal? Fica salvo no seu celular, né, o comprovante. Então não tem como dar errado. Mas é uma mão na roda, viu? O celular, né, com esses aplicativozinhos para pagar a conta. Show mesmo, viu? Rapaziada, vamos dar um pulinho ali no bairro Conjunto Framboiães, Macaíba, certo? A gente tem que cruzar ali Bela Parnamirim todinho pra chegar lá nesse conjunto, viu? E o pior de tudo, rapaziada, a motoca foi lava, né? Foi lavada aí, não sei se foi quinta ou foi sexta-feira, viu? Tá bem limpinho, tá brilhando, viu? Aí aqui como chove bastante, né, aqui em Parnamirim, esses dias choveu, até ontem, né? Ontem mesmo choveu aqui em Parnamirim, domingão. Chuvinha fininha, fraca. Mas choveu, né? Aí, ou seja, né? Bela Parnamirim ali, pessoal, não tem calçamento, viu? Não tem calçamento mesmo, viu? Mas vai sujar a motoca todinha, viu? Oxe, Maria, direção sem ser hidráulica, pessoal, viu? Sofre, viu? Acho que era para ser obrigatório, pessoal, sair de loja. Todos os carros, não importa qual carro. Ah, é um carro básico, é um carro simples. Tinha que vir, é para ser de lei, tem que vir, né? Direção hidráulica e ar-condicionado, né? É o mínimo. Uma direção para você estacionar é top, né? E o ar, né? Porque tempo quente, né? Aí você anda bem geladinho. E quando chove também, né? Quando chove, embaça o que for de vidro tudo, viu? Se não tiver o ar. Aí lá vai você com pano limpando as vidraças, viu? Deixa eu ver aqui, pessoal. Tem duas ruas aqui que vai dar certo. Eu queria pegar a melhor possível aqui, viu? Pra gente não ter problema aqui, viu? Pera aí, deixa eu ver. A dali vai ter muita lama, viu? Vamos pegar essa daqui, né? Porque essa daqui, ela é calçada quase a metade da rua, pessoal, viu? Aí você adianta bastante, viu? Pra chegar lá no Framboiães. Acho que vai ser essa daqui mesmo, viu? Aqui já é Bela Parnamirim, pessoal, viu? Ó o gás de cozinha aí, rapaziada. 120 pila, viu? 120 pratas, não diga aí.
E a gasolina até que deu uma baixadinha aqui, rapaziada, porque ultimamente tava imoral, viu? Já tava quase R$ 9, viu, a gasosa. Toda semana aumentava R$ 1 praticamente, 90 centavos. Aí quando baixava, baixava 7 centavos. Aí baixou 7 centavos. Aí na outra semana aumentava mais R$ 1. Aí baixava de novo mais 7 centavos. Isso aqui já tava já quase R$ 9, viu? Aí, tá com 2 semanas já, né, que tá 6,49, 6,39. Até que, aí tá segurando, né, não aumentaram mais e nem baixaram, né, tá só nesse valor aí, entre 6,40 e 6,30, né. Vamos ver aí até quando, né, vai continuar isso aí, porque Brasil, viu? Não é não, rapaziada? Olha o Brasilzão da massa top, viu? Top demais, viu? E o RN então, viu? Rio Grande do Norte, né? Zinca dos impostos, viu? Cê tá louco, viu? Olha, rapaziada, disse a vocês. Passando por aqui devagarzinho aqui pra gente não melar a moto aqui. E aí, galeguinha? A galeguinha ficou dando umas encaradas ali na gente ali, viu? Mas é a câmera, pessoal, viu? Se liga lá. E porque meu capacete é branco, né? Aí a GoPro é cinzenta. Aí o capacete branco com detalhe preto, ela fica bem discreta, né? Não dá pra você nem perceber que tá com a câmera, né? Só se for bem de pertinho mesmo, né? Como é que foi o caso ali, né? A gente chegando perto ali, a menina observou. Já viu logo a câmerazinha, né? Aí a galera pira, viu, na câmera, pessoal. Aqui é difícil de... Ixi, Maria, vamos passar bem por longe dessa lama aqui, viu? É difícil de a galera ver por aqui, né? Quase que não tem ninguém que usa essas câmerazinhas, né? Aí quando vê alguém assim, aí eles batem logo a curiosidade, né? Um outro dia eu passei perto de um... Acho que tinha um monte de senhorinha conversando assim, tinha umas 4 a 5 senhorinhas, né? Aí eu passei devagarzinho assim, falando, né, com a câmera ligada. Aí eu escutei quando uma disse, esse doido aí falando sozinho na moto, aí isso é um maluco do juiz aí, viu? Você tá louco, tiazinha? A tiazinha, esse louco aí falando sozinho aí, tá doido, rapaz? Deixa que... Eu tô falando com vocês aqui, né, pessoal, aqui no... Direto do YouTube, viu? E não se esquece, né, pessoal, de me seguir lá no Instagram, rodrigo.pet.rn, rapaziada. Me segue lá, aquelas fotos chavosas. É tudo, rapaziada, tudo lá no Instagram, beleza? História do meu dia a dia. Estamos chegando, rapaziada. Vai segurando aí, ó. E vocês vão conhecendo aí Bela Panamirim, viu? Esse bairro é grande, pessoal, viu? Grande, viu? A galera que trabalha aqui de Uber e entregador de lanche, né? À noite, quando o Piton entrega pra cá, meu amigo, rola fight, viu, na lanchonete, viu? Porque é todo mundo jogando um pra o outro. Ninguém quer vir pra aqui, pessoal, viu? Porque as ruas são grandes. E o endereço aqui, rapaziada, os números da casa... É muito complicado de achar, tem muitos números repetidos. As ruas, tem rua que é grande e você anda muito. Casa sem número, mano, é só vocês vendo o BO, viu? Aí ninguém quer vir, né, pra... Ainda mais entregador de lanche, né, que ganha por entrega, né? Quanto mais entregar, mais vai faturar, né? Aí pega uma entrega pra cá... Taxazinha de 5, né? Demora 1 hora e meia para achar o endereço. Aí complica, viu? Aí ninguém quer vir. O conjunto Framboyans é aqui, rapaziada. Olha. Macaíba, certo? Já aqui não. As ruas são todas calçadazinhas. É, tudo organizadinho, né? A numeração das casas, tudo certinho. Aqui é bom de fazer entrega aqui, ó. A guaritazinha aqui do... O vigia fica aí, né, de olho aí no sistema aí. E já era, pessoal. Muitíssimo obrigado a todos. Até o próximo vídeo. Fui!